Um míssil russo atingiu hoje um edifício residencial na região oeste de Kiev. De acordo com o comunicado do serviço de emergência, o projétil caiu entre os 17º e 18º andares do prédio localizado a alguns quilômetros do centro. Segundo informações do Ministério do Interior ucraniano, o ataque não deixou vítimas fatais. A noite de sábado teve intensos combates e tentativas do exército russo de controlar a capital ucraniana. O prefeito da capital, Vitali Klitschko, negou a presença de tropas russas regulares na cidade. Ao menos 35 pessoas ficaram feridas na manhã deste sábado em Kiev, incluindo duas crianças, de acordo com o balanço da prefeitura. Conforme o Ministério da Saúde, a Ucrânia já registrou pelo menos 198 mortes, entre elas de três crianças, devido à guerra que a Rússia lançou na quinta-feira passada contra o país.